Fala galera, beleza? Alexandre dos Carros na área, estamos aqui no feirão de carros aqui em Taguatinga e vamos começar uma filmagem aí com vários carros aí. Carro que você precisar aí, pessoal, você tira print e manda para mim no zap, que aí eu vou negociar com você, beleza? Os preços que eu vou falar para vocês já são preços final, já combinei aqui com o dono do carro. Ele tem vários carros aqui para vender, mexe com o veículo. E aí o preço já é preço final, tá? Estamos aqui com esse veículo aqui, ó. Esse Sentra 2016-2017, 1.6, completo, carro automático para vender. É um carro muito novo, hein? Vamos ver aqui direitinho. São vídeos rápidos, não são vídeos tão detalhados que tem muito carro para filmar. Então não vou filmar abrindo o capô, nada. É só mais por fora e por dentro, tá, pessoal? Esse carro aqui é 2016-2017, é um Versa, né? Nissan Versa. Completão, automático, topzera. Se quiser financiar, a gente financia também, faz a simulação. Carro muito novo, sem defeito, sem detalhe. Olha, olha. Os bancos dele são de tecido. É automático. É muito novo, que não tem defeito esse carro, tá, pessoal? Bom, valor do veículo aí, pessoal, R$ 56.900, tá? Ele é 2016-2017, completo, é um Sentra, né? Carro top da Nissan, hein? Zerado. Lindo, lindo, sem defeito, sem detalhe, nota 10. Quando eu falar nota 10 é que eu não vi defeito nenhum. R$ 56.900, galera, só me ligar, deixa o like. Meu telefone vai estar aí na descrição. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Se junta a nossa família no YouTube aí, pessoal. Olha aí, pessoal. E tem esse carro aqui da Chrysler também para vender. Esse carro aqui ele é 2006. O motor dele é 2.4. Esse carro aqui é automático. É um carro diferenciado. Um carro muito lindo, né, pessoal? Aí, ó. Que carro show de bola. Parece um carro antigo, né? Ele é 2006, ó. Que carro legal. É um Cruiser, né? O nome dele chama Cruiser. Cruiser PT. É o nome desse carro. Parece aqueles carros antigos, DKV, né? Olha aí, eu já filmei esse carro uma vez, estou filmando de novo. Os carros não tão fáceis de vender aqui em Brasília, tá difícil em todo lugar, né? Caiu as vendas aí. Esse carro aqui, pessoal, é o seguinte, o valor dele é R$ 27.500, tá? R$ 27.500. Mas olha que carro legal para você ter na sua garagem. Freia disco nas quatro rodas. Ele é um carro automático, banco de couro. Onde você chegar com esse carro aqui, o pessoal vai ficar olhando, vai ter a foto. É um carro bem legal mesmo, sabe? Bem bonito assim. Eu acho legal esse carro aqui. E outro, o motor dele é 1.4. Ele é da Chrysler. A mecânica dele tá toda boa, entendeu? O carro tá bem conservado, tá com 166 mil quilômetros rodado. Carro bem espaçoso. R$ 27.500, pessoal. Preço de Uno, preço de Golzinho aí. E é um carro da Chrysler. É um carro completo, automático. Um carro onde você chegar, você vai marcar presença com um carro desse aqui. Entendeu? Tá um preço legal. E não tem defeito na pintura. Eu não vi defeito nesse carro. Tá? R$ 27.500. Ele falou pra mim que a mecânica dele tá toda boa, não tem defeito nenhum. Se você gostou, me chama. Meu telefone vai estar na descrição. Esses carros não são meus. Eu sou corretor e peguei esses carros para vender. Qualquer coisa, me dá um alô aí, pessoal. Me liga. Olha aí, pessoal. Estamos aqui com esse Ford Ka. Esse carro aqui é 2016-2017. Completo. O carro tá muito bom, viu, pessoal? Troca, financia. Tá para vender também aqui, é do mesmo dono. Esse carro aqui tá num preço bom, viu? Carro é 2016-17. Muito bom de ano. Carro completo, é um Ford Ka, né? 1.0 flex. Motor 3 cilindros. Pensa nos carrinhos valentes para andar. Carro todo original, não é batido, tá? O valor dele R$ 44.000, pessoal. R$ 44.000. Ele tá muito bom de preço, que ele é 2016-17. Esse carro já vi ele de 47, 48. E esse tá 44.
Então, se você quiser comprar, chama nós no zap aí. Manual, carrinho novinho, ó. Zerado, viu, pessoal? Vale a pena. 44 mil, tá um preço bom. O carro é novo, 2016, 17, né? O carro hatch aí, como vocês estão vendo. Vamos para outro carro, galera. Deixa o like, se inscreva no canal. Qualquer carro desse aí, vocês dão print, manda para mim no zap. Aí nós conversa. Aí, pessoal, tem esse Golf aqui para vender também. Esse aqui é o Sportline, tá? Esse carro aqui é completão, tem teto solar para mim. Teto solar aqui. Já eu falo o preço. Esse é o Sport, ó. O teto. Câmbio manual. Banco de couro, tudo perfeitinho. O painel dele tá perfeito. Esse carro aqui, uma cor dele é azul metálico, tá, pessoal? Parecendo preto aí, mas não é não. É azul metálico. Freia disco nas quatro rodas. 58 mil reais. Motor 2.0. É um Golf Sportline. Com rodas aro 17. Bonito o carro, hein? 2012, 2013, tá? Ele tem que botar moral. 2012, 2013. Show de bola esse carro, hein? Teto solar. Câmbio manual. Se você gosta de sentir a máquina mesmo, o câmbio manual é melhor. As rodas dele é muito bonita, viu? O valor dele 58 mil reais, tá, pessoal? Quem quiser comprar, só me chamar, meu telefone vai estar aí na tua tela. O carro tá aqui em Taguatinga, Brasília, Distrito Federal. Olha aí, pessoal, temos aqui também esse Corolla XEI para vender aqui também, ó. Do mesmo dono aí. Esses carros que eu tô filmando é do mesmo dono aqui. O rapaz também é corretor, ele pega carro para vender igual eu e traz aqui pro feirão para vender, entendeu? Eu tô fazendo uma parceria com ele aí. Esse carro aqui é o seguinte, 2010, 2011, 2.0, único dono, XEI. É automático esse carro aqui, é o completão, hein? Freio a disco nas quatro rodas. E o preço dele tá muito bom, hein? Carro bem inteiro mesmo, não tô vendo defeito. Já eu falo o preço, fica no vídeo. Dá uma olhada aqui. Olha os bancos do carro, tudo zeradinho. Carro em perfeito estado de conservação, automático. Ele tem o câmbio borboleta também, para engatar ali no volante, né? A cor dele é um marrom metálico. Carro higienizado, limpinho. Carro 2010-2011. Gostei do carro. Carro para mim, nota 10. Não vi defeito. Muito bem calçado e pneus. 56.900, pessoal, o valor dele. 56.900. Olha que carro show de bola, ó. Muito bonito o carro. Nota 10, não vi defeito. Não tem arranhado nada. A interna do carro aqui perfeitinha. Ele tem um câmbio borboleta que eu falei pra vocês aqui. Engata aqui no volante, ó. Olha o volante do carro, perfeitinho. Muito bom esse carro, viu, pessoal? Gostei. Por apenas 56.900. Alô? Só chamar no zap. O carro tá aqui em Taguatinga, Brasília, Distrito Federal. Pessoal, é o seguinte, eu falei com ele aqui agora. Ele fez esse carro por 56 mil, tá redondo. 56 mil. Quem quiser comprar, ele já tirou os 900 reais aqui. Tá, 56 mil reais. Tá um preço excelente. O carro é nota 10. Carro zerado. Eu gostei desse carro aqui. Espero que você goste também. Só me ligar. Mas é isso aí, galera. Eu vou deixando esse vídeo aí. Quem quiser comprar algum veículo aqui em Brasília, entre em contato comigo. Meu telefone vai estar na descrição do vídeo aí, tá bom? Sou Alexandre dos Carros, sou corretor e vendo carro para todo o Brasil usando o nosso canal do YouTube. Deus abençoe a todos. Tchau, tchau.